Fala, Fala, meu meu povo! povo! Aê! Vamos finalmente falar dessa série Carta ao Rei, uma série Vamos! polêmica que já gerou muito mimimi, muito pipipi, muito popopó nessa internet. Qual é a internet que tu frequenta que A eu não internet que as frequento? pessoas reclamam, internet hater. Nossa, a sua bolha de internet não é boa. Então, mas é a bolha de fandom. O que que eu posso fazer? Caramba, mas Fandom é a minha complicado, bolha é Pamela Mendes. maravilhosa. Fandom demanda A minha terapia. bolha gosta de D&D. É, A mas minha bolha gosta de fantasia medieval. a minha Capa bolha. espada. A minha bolha faz terapia. Ou seja, fica na internet esbravejando o que não gostou. É isso que acontece. Fandom, né, gente? Fandom é uma coisa. Eu tenho algumas explicações do porquê que eu acho que essa série não agradou muita gente. Mas agradou outras tantas pessoas e vocês vão entender por quê. Antes da gente começar, deixe seu like nesse vídeo, se inscreva no canal caso você não seja inscrito e assista o vídeo que a gente fez falando do catálogo do Prime Video, que é um conteúdo diferentão que a gente quer fazer sobre vários A catálogos gente de quer que dê streaming. certo. A gente quer que Então vingue. ajuda a gente a dar certo, porque a gente achou muito legal essa ideia e a gente quer que você ache E também. é um vídeo de meia hora. É. Mas já comenta aqui pra gente se você assistiu o Cartão Rei. Sim, vai ter spoiler esse vídeo, porque não tem condições de fazer dois vídeos dessa série, porque ela é piquitita. São só seis episódios. Primeira temporada tá lá na Netflix. E a gente não faz a menor ideia se eles vão renovar, porque afinal de contas é Netflix. Vai Então renovar, é é mesmo? maravilhosa. Pois é, esperamos que Eu sim. espero que sim. E um parênteses aqui importante para quem já vai fazer um comentário sobre o final antes mesmo da gente terminar esse vídeo. Sim. O final da série não é exatamente o final do livro, pelo que eu vi. Sim. Então, se tiver uma segunda temporada, pode ser que a história dê uma movimentada diferente. Até porque teve um segundo livro. Enfim, começar a falar aqui Vou da série começar em a falar si. um negócio pra essa galera, já que você abriu a liberdade, eu vou falar um negócio pra essa galera. Ah. A série nunca, nunca será igual ao livro. Nunca. Nem o filme, nem a série, nem o Nada. jogo, Nada, nem o chaveiro, nada, nem a camiseta. nada, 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 nada. nada, nada. Não vai, nunca, não vai. Então para, para. Chatice, que inferno. Sobre Carta ao Rei. A série é inspirada num livro que foi escrito, gente. Me dá a mão da paciência. Ah, é Em outra. 1962. Não foi escrito Nossa! em 2020. Entendeu? Não, não Entendi. foi escrito para o público que tem a mente de 2020. É uma aventura medieval, escrita em 1962, destinada ao público infanto-juvenil daquela época. Tu Sim. já se citou no rolê para ver do que tu tá reclamando sem motivo nenhum? Ah. E aí, esse livro foi escrito bonitinho então, em 1962. Depois, em 1965, teve uma continuação do livro. Ele ganhou uma segunda parte dessa história. Virou jogo de RPG de fato em vários lugares. O livro é holandês, então é uma literatura local daquele país, contada ali com cenários locais também, com personagens locais e culturas locais. Então, assim, gente, não é Game of Thrones, Não. não é The Witcher, Não. não é The Last Kingdom, não é Vikings. Entendeu? E é Vikings, sim, porque eu falo na pronúncia do negócio. Então, Não é Dragon Slayer. não é. É Carta ao Rei. É D&D. Entendeu? Nível 1. É D&D. Isso. É isso que a gente precisa começar apontando para todo mundo Se aqui. você nunca teve a oportunidade de jogar um jogo de RPG de mesa chamado Dungeons and Dragons, Sim. ou Caverna do Dragão, para algumas pessoas, você deveria se inspirar nesse tipo de história onde personagens são muito fraquinhos. Iniciando uma carreira, Imaturos eles não não se se conhecem conhecem, e eles não se amam. eles estão ainda decidindo qual classe vão entrar no jogo. Exatamente. É isso. É E isso! é muito louco assim, porque a gente tem vindo de uma fase muito gigantesca de séries épicas, É. com exigências épicas. Isso. Precisa ter um dragão gigantesco com CGI caríssimo de milhões de dólares. Precisa ter um guerreiro poderoso que esmaga a cabeça das pessoas com uma espada super poderosa. Precisa ter uma feiticeira que destrói o universo com fogo. Que... Não estamos falando disso, gente. Falando Não é daquela The Witcher. pessoa que Não é The Witcher. acorda. Não é. É aquela pessoa que acorda e fala: Ih, existe feitiçaria no mundo.
Seria legal se, entendeu? Uhum. É dessa galera que a gente tá falando em Carta ao Rei. Mas vamos lá, Pandamente, do que se trata Carta ao Rei? Carta ao Rei é uma aventura épica de um menino que não tem experiência nenhuma, chamado Tyrion. Tyrion, também conhecido por mim. Cara, que aquele falou isso a série inteira. E Tyrion, ele Tyrion. É colocado numa aventura forçadamente, porque aparentemente ele é como nós, ele inicia a vida dele sem habilidade nenhuma. Pra nada. E aí ele é colocado num mundo onde as pessoas aparentam ter alguma habilidade para as coisas. Algumas pessoas têm certos talentos, mas ele não. E aí ele é colocado, ele perde tudo e ganha uma carta. Isso. Uma missão. Uma missão. Impossível de se passar. Exato. Essa história é passada em três reinos, tem três reinos que estão em guerra constante. Dois desses reinos fizeram um tratado de guerra contra o outro. Esse outro foi derrotado e o cara que... O general de guerra que derrotou esse outro reino, ele quer tomar o reinado pra ele. E ele quer soltar o mal no mundo. É. Que tá dentro do coração dele. Exato. Gente, é uma aventura muito básica mesmo. É do tipo, amiguinho, tu vai do ponto A ao ponto B pra você ganhar experiência. E no final vai ter um chefão. É isso. É isso. E aí, se você vencer o chefão... Tu com o seu grupinho de amigos, que você precisa ser amigo, porque tem que aprender a viver em sociedade. Exato. Se você conseguir conviver com essa galera, chegar no final com seus amiguinhos e vencer o chefão, você ganha o XP, ó, pra separar pra todo mundo aqui. Exato. A experiência vai... Começou. E aí, o que diferencia essa aventura de uma aventura infantil, ou como é que é o nome? Do adolescente? Que é Infanto-juvenil. Infanto-juvenil é que os perigos são reais. Sim. No meio do caminho, vão se perdendo pessoas que a gente gosta. Sim! Meu chip morreu! Mas vamos lá. Meu chip morreu na mesma velocidade que nasceu. Vamos falar dos personagens. Vamos. Começamos com o protagonista, o Tyrion. Tyrion. Ele... É o Will de His Dark Materials. Ah, cara. Foi escolhido tão bem. E ele é tão bom. Ele é um ator tão bom. Ele é bem bom. Não é? Ele tem cara de sofrimento ali, cara, ó. Cara. E ele assume a missão pra ele, assim, do tipo, minha carta. É. Ora, e ele beija na boca. Sim. Cara. Próximo personagem. Lavinia. É. Ela é a Ladina. Demônia. A Ladina do grupo. Sim. Então, o filme não é nada. A gente fica tudo tentando encaixar ele em algum lugar. O Tyrion, né? O Tyrion. Eu falei o quê? Phil. Tyrion. Que não é nem Phil nem Tyrion, é Will. Mas tudo bem. Tyrion. O Tyrion, ele não é nada, mas a gente fica tentando encaixar ele nesse mundo. Só que ele não se encaixou. É. Essa que é a parada. Essa é a parada. A Lavinia é ela o plot... Ela já chega nível 2. Ela é boa, ela é confiante, ela é carismática, ela é filha do Andy Serkis. Cara, quando o Andy Serkis apareceu na série, eu fiquei, o que que tá acontecendo aqui? Porque ele aparece do nada. Do mesmo jeito que ele aparece, ele some. É. Mas ele aparece do nada como pai dela. A relação deles é sensacional. Os 10 minutos que ele participa da série são incríveis. E eu fiquei me questionando de por que que ele faz coisas assim. Eu acho que ele deve ficar em casa... Será que ele coproduziu? A gente não viu, a gente falou isso no Enquanto Se Chama, não viu se ele coproduzia então, a parada. Eu não sei se ele coproduziu. Mas, eu vou até pesquisar aqui enquanto o Pandamente falar do próximo. Mas tem uma curiosidade. O roteirista, showrunner, produtor, diretor... dessa série é o mesmo criador de Como Treinar Seu Dragão, que também é uma aventura, só que de outra temática, né? Porque é uma parada meio... Como é que fala ali? Viking? Não, não é Viking. É... Como Treinar Seu Dragão? Nórdica. É, nórdica, isso. É uma pegada de uma história nórdica, só que é muito nesse nível, que os personagens começam muito imaturos e muito infantis, e eles vão amadurecendo e crescendo com a história. É uma pegada que esse diretor e esse roteirista gosta de aplicar, e eu acho muito legal que ele tenha feito isso com live action numa outra fantasia, sabe? Num outro universo. Mas vai seguindo, Pandamente, que eu vou pesquisar Bom, sobre a Lavinia, ela começa como a Ladina do grupo. E aí é interessante porque ela tem todo... Ela mora num reino que é esquecido, que era um reino de comércio. E aí o reino, a estrada é bloqueada. E aí eles passam dificuldades. E aí as habilidades dela vão sendo explicadas muito naturalmente. Sim. Porque ela é uma ladra. E ela engana, ela tem blefe. Ela tipo... Pra quem joga D&D e vê esse pessoal e fala, caraca, que personagem legal, porque ele tá dentro do quadradinho... Que eu esperava um ladino estar.
Ó, o Andy Serkis não fez nada além de estar na série. Ah, perfeito. Então. Achei engraçado. Mas ele passou todo o carisma dele pra ela. Tipo... Sim. Eu, depois que eu vi os dois juntos e ela seguiu sozinha na aventura, eu gostei dela de graça. Ela é muito boa. E ela tem uma história de uma mãe que sumiu. E essa é uma parada meio que secreta. É. A gente não sabe muito bem. E do se passado. A história prosseguir pro segunda temporada, muito possivelmente... É um plot bom. É um plot twist bom. Na verdade, ela é um plot muito bom pra se continuar assim. Próximo personagem. Armand. O Armand. Ele é o clássico guerreiro. Gente, mas é clássico inclusive no QI. É. Muito burro, mas muito bom de guerreiro. Não, então, ele é meio... É, então, mas é aquela parada. Ele é o guerreiro, pra quem joga D&D, que saiu com uma tendência e ele levou a aventura para mudar de tendência. Mas é engraçado, porque a primeira opção dele, de diálogo, é intimidação. É. É do tipo, o que você tá fazendo aí? Aí a pessoa fica, calma, conversa comigo. Ele, tá bom. Então ele aceita, ele dá uma flexibilizada. Mano, é interessante, porque a primeira cena que ele aparece é o pai apresentando ele, o pai é corrupto, e fala assim, ah, o meu filho é burro, mas ele é forte como um touro. E ele tá carregando um bicho, assim, tipo, no ombro, sabe? Mas é muito, muito clássico esse personagem, assim. É o guerreiro sem inteligência. Na verdade, todos eles têm as perícias básicas e descrição básica. Exato. Próximo personagem... Lona. É Iona ou Lona? Iona. A Iona... Bolada. Ela é a monge. Porque ela tem aquelas habilidades de luta. Só que não é paladina porque ela não tem ética nenhuma, né? É, eu não gostei muito dela ser... A meio vilã da parada. É. Mas ela tem um grupo... Ela tem uma química boa com um bandidão lá da... Então, mas eu acho que ela seria, tipo, neutra e leal, sabe? Uma parada de que alguém pode corromper se chegar nela, assim, e tudo mais. Ou neutra e neutra. É, acho que é neutra e neutra. Né? Porque ela é corrompível. É. Então, é meio complicado. Assim, nem todos são corrompíveis... E nem todos são leais, realmente, né? Então ela entra meio que nessa zona cinzenta aí. Mas eu gostei muito da personagem dela, assim. Mas é muito bom você ter sempre uma pessoa dentro do grupo base de RPG que é corrompível. É. Porque isso gera conflitos no grupo e une mais o grupo, que é leal, entendeu? Então é legal ter alguém assim. Eu vi muito nesse sentido. O Pique. Pique. O Pique, ele é maravilhoso. Ele é muito bom. Mas é um personagem que eu não sei aonde ele está. Uhum. Porque ele é muito habilidoso. Ele é muito habilidoso em tudo. Mas ele é legal. E ele é engraçado. Tipo, o alívio cômico dele é muito bom. É. O ator é um ator muito menor do que todos os outros. E... Mais novinho. Inclusive, isso é uma curiosidade dessa série. Ah. Eles selecionaram 90% do casting deles de atores novos. E desconhecidos, você tem ali algumas pessoas que são mais ou menos conhecidas e o Andy Serkis, então é mais ou menos. Tem o monge. Ah, tem o monge que é de Killing Eve. É o treinador da. É. O Constantin de Killing Eve tá lá. Foldo. Meu chip. Então, ele é o paladino. É. Ele é tipo a pessoa muito boa. Ele é muito fofo. Ele é quando ele tá lutando lá naquele campeonato. Ele brilha, né? Uhum. Tipo, lutando. Tipo, ele é o... Ele é bem bom. Guerreiro honrado e tal. Mas ele é legal. E aí vem aquela dor no coração. É. Porque não é qualquer um... Ah, tem até o chip ali. Tá? É, vou mostrar. Cipo. Gente, o bardo é a coisa mais engraçada. Porque a relação do bardo com o grupo, de um modo geral, é sempre essa que aparece nessa série. Ele toca... Quer fama. E isso é muito parecido pra galera que já assistiu The Witcher com o Jasker de The Witcher. De The Witcher. Que ele toca o bandolim dele e o Geralt, ele fica irritado e fala, tipo, some da minha frente, você só sabe fazer isso, que inferno. Essa é a relação padrão de bardo versus guerreiro. E aqui também nessa série é muito igual. E ele tem um discurso muito bom, que eu já usei em jogos de RPG. Que fala assim, se eu não contar a minha própria história... Ninguém conta. Ou alguém vai contar de uma forma errada. Que não é a minha forma. Sim. Ou alguém não vai contar. Sim. Então, assim, ele resolveu cantar a própria história. E durante a viagem ele fazia as músicas. E é gostosinho, sabe, de acompanhar. É legal ver as discussões dele com o restante do grupo. Porque as pessoas não entendem a importância. Gente, um guerreiro não entende a importância do legado dele mesmo. É burro o guerreiro, geralmente. Ele mata. Você fala assim, guerreiro, vai lá no ponto B e mata 10 pessoas. Ele vai, mata, volta e fala, minha moeda de ouro. É isso. Esse é o procedimento padrão do guerreiro.
O bardo vai junto, não é porque ele vai matar a galera junto. É porque alguém precisa contar essa história, alguém, gente. Alguém precisa prestar atenção no que tá acontecendo. É. Entendeu? Pra voltar e falar, fulano aqui, ó, bateu o recorde dele mesmo de matar. Entendeu? Você não sabia? É. Ele é o melhor guerreiro da região. Mas o melhor e de tudo... E aí o guerreiro ganha mais moeda de ouro. Aí o melhor de tudo é que essa série é extremamente inclusiva. É. E colocou um relacionamento inesperado, que é o chip da Cris. Eu amei tanto! Que é... O chip do Jusipo Fold com o Jusipo. Gente, aí... mas o beijo deles é muito legal, porque ele é construído de uma forma muito bonitinha na história, sabe? Que quando você começa a perceber que tá rolando um clima, que não era uma coisa que vinha, assim. Não era uma coisa que você começa a shippar natural. Porque, enfim, eles estão numa batalha e você tá focado no levar a carta pro rei. É. Quando você percebe que tá rolando um chip, você fica, calma. Como assim? E aí, quando eles percebem que tá rolando o chip, você fala, meu Deus. Vai rolar. Era pra isso que eu tava vendo essa série. E aí, quando rola, você fica... Meu casal. Mas aí, nossa felicidade dura um pouquinho. É. Caga na nossa cabeça um pouco. É. Mas é tipo, eu achei uma história honesta, assim. É, né? Porque é uma aventura medieval. É. Enfim, os fortes sobrevivem. Panda Mendes, sim. Uma pergunta que não quer calar e que muita gente fez lá no nosso Instagram quando a gente fez a nossa postagem sobre esta série. Diga. Por que que o final foi tão cagado? As pessoas não gostaram do final da série. É porque... Eu acho que... Pode dar spoiler, Panda Mendes. É um vídeo com spoiler. O vilão final foi muito fraco. Muito fraco. E o CGI do último episódio foi horroroso. Caraca, todo episódio a gente falou, nossa, que CGI maneiro. É. A floresta. Foi legal. Gente, a gente fez um trabalho com a Globo sobre coisas medievais. E as florestas costumam ser todas de CGI. As cidades, o segundo andar das cidades costuma ser todo de CGI. A parte do telhado da casa já é CGI. É, e aí a gente viu ali na série que eles utilizam as mesmas ideias, né? Tipo, cara... É muito bem feito, porque é imperceptível. Aí chega no último episódio, a batalha final, eles ficam naquela parada do cara se tornando sombra, a lua é tosca. É tosca, sol é errado. Aí o sol tá atrás da pessoa e a luz do sol tá aqui na cara dela. Aí tu fica, ih, tá errada essa iluminação. Aí ele começa a se transformar num monstro e aí esse monstro tampa tudo de sombra e fica a tela toda preta um tempão. É muito estranho. Não dá pra entender nada. Parece que eles fizeram muita coisa legal, e aí gastaram dinheiro com Andy Serkis, e aí deu errado no final, entendeu? Ah, não sei. Não sei se também, foi mas isso. Mas cagou muito no final a história. Talvez seja prazo apertado, não conseguiu chegar no nível... Pô, mas é streaming. Nível... Que prazo é esse, gente? Eu acho que o cara ficou tão empolgado no roteiro pra ter um final épico, mas a história nunca foi épica. Nunca, eu acho que ele epicou no final. É isso aí. E aí... Foi à toa, porque a gente tá lidando com personagens de pouco nível. É. Se eles conseguissem impedir a transformação, seria incrível. Já tava ótimo. É. Já seria mais coerente com a história. É, tipo... Enfim, sabe porque a transformação que a gente, não serviu pra nada. A gente se incomodou um pouquinho com esse final também. A não ser o plot twist. É. Porque a gente é levado a acreditar... E eu não gostaria de falar esse plot twist, por mais que seja com spoiler... Porque que é bom. É muito bom. E a gente bom. Sabe que tem gente que tá aqui que não viu ainda o vídeo. Teve uma reviravolta ali de apresentação do herói da parada. É. Que é muito maneiro. Verdade. É uma apresentação, tipo, é inovadora. É um roteiro inteligente. Não consegui pegar as referências. E se você voltar na primeira apresentação desse personagem, que é o responsável pelo plot twist, a primeira vez que ele... Que dá pra ver. Tá, ela vai soltando... É. Umas dicasinhas ali. Enfim, eu vou dar pra essa série 3 coxinhas, porque eu acho digno. É uma história boa, é um plot bom. Não é uma aventura épica, como a gente falou algumas vezes aqui nesse vídeo. Eu acho que merece uma segunda temporada, até pra entrar num processo de contar uma aventura a longo prazo. Torço pra que a Netflix dê algum valor pra esse tipo de série. Afinal de contas, ela tá investindo bastante no conteúdo infanto-juvenil no catálogo. E eu acho muito legal apresentar esse tipo de aventura de RPG pra crianças e pra adolescentes. Se você tá buscando algum conteúdo pra ver em família durante essa quarentena... Nossa, é muito boa. É muito tranquilo, não tem grandes aberrações, nada que vai deixar sem dormir. Você é pode muito assistir bom. Do lado da sua avó e pode assistir do lado da sua netinha, do Sim. seu filhinho. É verdade, todo mundo vai
curtir, é muito legal. Fica a nossa recomendação aqui pra vocês. Não comparem com Game of Thrones, com The Witcher, com séries épicas e grandiosas e de alto orçamento, porque não é esse o caso não é nem justo fazer isso com a série. Ela é muito boa dentro do quadradinho que ela se propõe a ser. Beleza? Beleza. Comenta aí pra gente se você assistiu o Cartel Rei, o que você achou dessa série, que a gente quer saber a sua opinião também. Beijos e até a próxima. Tchau. Tchau.